Primeiras Histórias por João Guimarães Rosa Editora Nova Fronteira, Canal Leconde Caros ouvintes, caso gostem do que aqui será lido, por favor adquiram o um livro. Caso queiram acompanhar a leitura, isso é possível através do link no descritivo. Há também no descritivo um link, links para doações, caso queiram fazer parte deste trabalho, caso ele algo valha e queiram auxiliá-lo. Esses links são para o Milpix, para a Vaquinha, para o Apoia-se. Também há o link para a lista de desejos da Amazon, através da qual é possível comprar livros que chegam até mim, para que possamos ouvi-los aqui. E, por favor, peço para que curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal. Tudo isso também faz diferença em termos de engajamento nesta plataforma. Muito obrigada pela presença. A todos, uma boa escuta. Os Irmãos da Gobé. Enorme desgraça. Estava-se no velório de Damastor Dagobé, o mais velho dos quatro irmãos, absolutamente fascínoras. A casa não era pequena, mas nela mal cabiam os que vinham fazer quarto. Todos preferiam ficar perto do defunto. Todos temiam, mais ou menos, os três vivos. Demos, os da gente que não prestava viviam em estreita desunião, sem mulher em lar, sem mais parentes, sob a chefia despótica do recém-finado. Este fora o grande pior, o cabeça, ferrabraz e mestre, que botara na obrigação da ruim fama os mais moços, os meninos, segundo seu rude dizer. Agora, porém, durante que morto, em não tais condições, deixava de oferecer perigo, possuindo, no aceso das velas, no entre algumas flores... Só aquela careta sem querer, o queixo de piranha, o nariz todo torto e seu inventário de maldades. Debaixo das vistas dos três em luto, devia-se-lhe, contudo, guardar ainda acatamento. Convinha. Serviam-se de vez em quando café, cachaça queimada, pipocas, assim aos usos. Soava um vozeio simples, baixo dos grupos de pessoas, pelos escuros ou no foco das lamparinas e lampiões. Lá fora, a noite fechada, tinha chovido um pouco. Raro, um falava mais forte, e súbito se moderava, e compungia-se, compungia -se, acordando de seu descuido. Enfim, igual ao igual, a cerimônia à moda de lá. Mas tudo tinha um ar de espantoso. Eis que eis. Um Lagalier pacífico e honesto, chamado Lio estimado de todos, fora que enviara Damastor Dagobert para o sem fim dos mortos. O Dagobert, sem saber da razão, ameaçara de cortar-lhe as orelhas. Daí, quando ouviu, avançara nele com punhal e ponta. Mas o quieto do rapaz, que arranjara uma garrocha, despejou-lhe o tiro no centro dos peitos, por cima do coração. Até aí viveu o teles depois do que muito sucedeu porém, espantavam-se de que os irmãos não tivessem obrado a vingança. Em vez apressaram-se de armar velório e enterro. E era mesmo estranho. Tanto mais que aquele pobre Lio Jorge permanecia ainda no arraial, solitário em casa, resignado já ao péssimo, sem ânimo de nenhum movimento. Aquilo podia se entender. Eles, os lagobés sobrevivos. Faziam as devidas honras, serenos e até sem folia, mas com alguma alegria. E Derval, o caçula principalmente, se mexia, social, tão diligente para os que chegavam ou estavam. Desculpe os maus tratos. Duricão, agora o mais velho, mostrava-se já solene sucessor de Damastor. Como ele, corpulento, entre leonino e moar, o mesmo maxilar avançado e os olhinhos nos venenos olhava para o alto com especial compostura, pronunciava Deus há de o ter e o do meio desmundo formoso homem põe uma devoção sentimental sustida no ver o corpo na mesa meu bom irmão com efeito finado tão sordidamente avaro ou mais quanto mandão e cruel sabia-se que havia deixado boa quantia de dinheiro em notas em caixa se assim, qual nada? A ninguém enganavam. Sabiam até que ponto, o que ainda não estavam fazendo. Aquilo era quando as onças, mas logo, só queriam ir por partes, nada de assodados, tal sua não rapidez. Sangue por sangue. Mas por uma noite, umas horas, enquanto honravam o falecido, podiam suspender as armas no falso fiar. Depois do cemitério, sim, pegavam-lhe o Jorge, com ele terminavam. Sendo o que se comentava, aos cantos, sem osso de língua e lábios, num sussurroído, nas tantas perturbações. Pelo que aqueles da Gobés, brotos só de somos, mas treitentos também de guardar brasas em pote. E os chefes de tudo não iam deixar uma paga em paz se via que estavam a intenção feita. Por isso mesmo era que não conseguiam disfarçar o certo solerte contentamento, perto de rir, saboreavam já o sangrar. Sempre, a cada podido momento, em sutil tornavam a juntar-se, não vão da janela, no miúdo confabulejo, bebiam. Nunca um dos três se distanciava dos outros. O que era que se acautelavam? Hein? E a ele se chegava, vez por vez, algum comparecente, mais compadre, mais confioso. Trazia notícias. Segredava. Hum, o assombrável! Iam-se e vinham-se no estiar da noite e. O que tratavam no propor era só a respeito do rapaz Lio Jorge, criminal de legítima defesa, por mão de quem da Goberna Mastor fizera passagem daqui. Sabia-se já do que, entre os valentes. Sempre alguém, a pouco e pouco, passava a palavra. O Lio Jorge, sozinho em sua morada, sem companheiros, sem endoidava? De certo não tinha a expediência de se aproveitar para escapar. O que não adiantava. Fosse onde fosse, cedo os três o agarravam. Inútil resistir. Inútil fugir. Inútil tudo. Deveu estar em se agachar. Ver sem -se amarelas por lá borrofado de medo sem meios, sem valor, sem armas. Já era alma para sufrágios. E não é que, no entanto, só uma primeira ideia. Com que alguém que de lá vindo voltando aos donos do morto ia dar informação a substância deste recado que o rapaz Leu o Jorge. Ousado lavrador afiançava que não tinha querido matar irmão de cidadão cristão nenhum, puxara só o gatilho no derradeiro do instante, por dever de se livrar, por destinos de desastre, que matara com respeito, e que, por coragem de prova, estava disposto a se apresentar desarmado ali perante, dará fé de vir pessoalmente para declarar sua forte falta de culpa, caso tivessem lealdade. O pálido Paso. Se caso que já se viu? De medo esse Lio Jorge do Já estava sentenciado. Tivesse a minha coragem? Viesse. Pular da frigideira para as brasas. E, em fato, até de arrepios, o quanto tanto se sabia que, presente o matador, torna a botar sangue o matado. Tempos. Estes era que no lugar ali nem havia autoridade. A gente espiava os dagobés, aqueles três pestanejares. Só dei estar, o desmundo dizia. O Derval, se esteja a gosto, hospedoso a casa honrava. Severo em si enorme o doricão. Se fez não dizer. Uh -uh. Subiu na seriedade. De receio, os circunstantes tomavam mais cachaça queimada. Tinha caído outra chuva. O prazo de um velório, às vezes, parece muito dilatado. Mal acabaram de ouvir. Suspendeu-se o indaguejar. Outros embaixadores chegavam. Queriam conciliar as pazes. Ou por urgência na maldade. A esturde da proposição, a qual era. Que o Lio Jorge se oferecia para ajudar a carregar o caixão. Ouviu-se bem? Hum, doido! E as três feras loucas. O que já havia não bastava? O que ninguém acreditava. Tomou a ordem de palavra o Doricão, com um gesto destemperado. Falou indiferentemente. Dilatavam-se-lhe os frios olhos. Então, que sim, viesse, disse, depois do caixão fechado. A tramada situação, a gente vê o inesperado. Sim, e se a gente ia ver, à espera, com soturnos pesos nos corações, um certo espalhado-susto, pelo menos. Eram horas precárias. E despontou devagar o dia. Já amanhã. O defunto fedia um pouco. Arre! Sem cena, fechou-se o caixão. Sem graças. O caixão de longa tampa. Olhavam com ódio os da gobesse. Fosse ódio do Lio Jorge. Suposto isto, cochichava-se. Rumor geral. lugubre já que já ele vem. E outras concisas palavras. De fato, chegava. Tinha-se de arregalar em par os olhos. Alto, o moço Lio Jorge varrido de todo o atinar. Não era animosamente, nem sendo por afrontar. Uh -uh. Seria assim de alma entregue. Uma humildade mortal. Dirigiu-se aos três. Bom Jesus! Ele com firmeza. E. Aí! Derval, Desmundo e Doricão, o qual o demônio em modo humano. Só falou quase. Hum! Ah! Que coisa! Houve o pegar para carregar. Três homens de cada lado. O Lia Jorge pegasse na alça à frente da banda esquerda, indicaram. E o enquadravam aos os dagobés de ódio em torno. Então foi saindo o cortejo, terminado e interminável. Sortido assim, ramo de gente, uma pequena multidão, toda a rua enlameada. Os abelhudos mais adiante, os prudentes na retaguarda. Catava-se o chão com o olhar. À frente de tudo, o caixão, com as vacilações naturais. E os perversos da Goéz. E o Lio Jorge ladeado. O importante enterro. Caminhava-se. No pé tintim, mui de passo. Naquele entremeamento, todos, em cochicho ou silêncio, se entendiam, com fome de perguntidade. O Lio Jorge, esse, sem escape. Tinha de fazer bem a sua parte. Ter as orelhas baixadas. O valente sem retorno. Feito um criado. O caixão parecia pesado. Os três dagobés armados. Capazes de qualquer supetão, já estavam de mira firmada. Sem se ver, se adivinhava. E nisso caía uma chuvinha. Caras e roupas se ensopavam. O Leo Jorge que estarrecia sua tenência no ir, sua tranquilidade de escravo. Rezava? Não soubesse parte de si. Só a presença fatal. E agora já se sabia. Baixado o caixão na cova, a bucha o matavam, no espirar de um credo. A chuvinha já brandava. Não se ia passar na igreja? Não. No lugar não havia padre. Prosseguia-se. E entravam no cemitério. Aqui todos vêm dormir. Era no portão do letreiro. Fez o letreiro. Fez-se o airado ajuntamento no barro em beira do buraco. Muitos, porém, mais para trás, preparando foge-foge. A forte circunspectância. O nenhum despedimento, a uma vez da gobeda da Mastor, depositado fundo, em forma, por meio de rijas cordas, terra em cima, pá e pá. Assustava a gente aquele som. E agora? O rapaz Leon Jorge esperava. Ele se escorregou em si. Via só sete palmos de terra, dele diante do nariz? Teve um olhar árduo. A pandilha dos irmãos! O silêncio se torcia. Os dois, Desmondo e Derval, esperavam o Doricão. Súbito, sim, o homem desenvolveu os ombros. Só agora viu o outro. Em meio àquilo? Olhou-o curtamente. Levou a mão ao cinturão? Não. A gente era que assim previa a falsa noção do gesto. Só disse, subitamente ouviu-se: Moço, o senhor vá, se recolha. Sucede que o meu saudoso irmão. É que era um diabo de danado. Disse isso, baixo e mau som, mas se virou para os presentes. Seus dois outros manos também. A todos agradeciam, se não é que não sorriam apressurados, sacudiam dos pés a lama, limpavam as caras do respingado. Doricão já fugaz disse, completou A gente vamos embora. Morar em cidade grande. O enterro estava acabado. E outra chuva começava.